Capturing the game, some scenes have been edited too. Hey everyone. Spoilers. We've been quiet for some time, since, like the rest of the world, we had some unforeseen hurdles to clear. But the wait is over. Let's dive into the open world of Dying Light 2. Esta mecânica de usar os zombies para... por causa do damage. The last slice of Dying Light 2 showcased the mission from the main storyline. You get after those fuck. You saw how your decisions influenced the narrative and notably changed the environment. Ainda não tinhas o jogo. Não tinhas o jogo ainda. This time, we want to give you a broader look at the game and a sneak peek at some of the things we'll be talking about in upcoming months. In Dying Light 2, you become Aiden Caldwell, an outsider trying to unravel a tangled mystery from his past. Its trail leads him to the city. Probably the last bastion. E aí, a cidade reclamada com a vegetação. Eu adoro ver isto nestes jogos, esta arte de pinheiros a nascer em cima das casas e parece. E eles disseram que estes gajos não são zombies, ok? Isto é... é basicamente experiências. Oh, shit. Oh, oh, para mim são zombies. At first, you feel like this intense, brutal place will tear you apart. But then you meet the Night Runners, veteran survivors who help people in better days. By the way, I'm Hakon. Uma coisa que eles disseram que eram os infectados. Sim, eles disseram que toda a população está infectada. Eles têm uma pulseira. Aliás, vê-se. Olhem aqui. Não sei se está para eu mostrar o ponteiro. Estão a ver aqui a pulseira dele, a verde. Eles têm que se injetar com umas cenas para não passarem aquela linha para se transformarem, pelo que eu percebi. Ok? É um bocadinho como a radiação. Quando eles têm aquelas pulseiras para a radiação, começa a apitar, é um bocadinho assim. You were a night runner. You used to help people. Todos eles têm a pulseira. Estão a ver? Finished. A myth. And although it's not entirely clear, mostra outras pessoas também. You need allies in the dark. And these are the modern Dark Ages. It's been 15 years since the apocalypse, and the world has changed. The old civilization has fallen, but a new one has been built on its ashes. People fight desperately for scarce resources. The rules are broken, and weakness is punished. She's innocent! Three factions struggle for position in the city. Survivors pride themselves. Ai, olha lá. And weakness is punished. She's innocent. Three factions struggle for position in the city. Três facções. Olhem aí esta cena. Um edifício velho com casas em cima construídas, com cataventos, depósitos de água. Basicamente nasceu uma cidade em cima dos prédios, obviamente por causa dos zombies cá em baixo. Chamemos de zombies, é mais fácil para a gente, não é? Survivors, e não é o único. Reparem, nas hortas on being able to adapt to any circumstances and cobble together safe zones almost everywhere. Oh, private property, no trespassing. Ok. Pontes levediças entre as casas, quase constroem as casas em cima do que existia por baixo, porque por baixo, pelos vistos, é os zombies estão a dormir de dia, né? Devem estar todas infestadas as casas, e à noite saem todos para a rua. E é lá que temos que ir à noite buscar recursos. Já vamos ver isso. Peacekeepers, loyal soldiers, who want to impose their version of law and order and trample all in their path. Renegades, ex-prisoners serving their ruthless colonel, seeking to become sole rulers of the city. Temos aqui uma facção. Um coronel maluco com um grande exército de ex-prisioneiros. Use these factions to reach your goal. Curto. Expresso o Museu de Eletricidade ali em Lisboa, não é? Oh. Help or harm them to reshape the city to your liking. Viram aquela armadilha? Eu à primeira não tinha percebido o que era.
help or... Olha eles a construir a armadilha. Estão a ver? Olha só, dois cilindros com picos. Harm them to reshape the city to your liking. Emma. Just remember, each faction contains complex characters. Nosy Parker, ain't ya? Got some kind of bad habit of yours? So, will you follow cold calculation? Estão um bocado assim plastificadas as personagens. Não estão más, mas estão longe de estar excelentes. Estamos em 2021, lembrem-se, malta. Este jogo sai em dezembro. Portanto, isto é a versão PlayStation 4. Eles nem sequer mostraram nada de Next Gen. Portanto, podiam ter aproveitado para mostrar um jogo mais bonito. Ou PC. Falta-lhe expressões nos olhos, não é? Some in the city offer no chance for an alliance. Bandits, outlaws, and common thugs live only to plunder and kill, plunging the streets into chaos. Isto foi o que eu gostei mais, malta. Yet, o combate melee, reparem bem, parece que as armas têm peso, os golpes, a detecção de colisão, só pelo vídeo, pelo trailer, dá essa sensação. Nem sequer estamos a jogar ainda. Imagine agora isto, o DualSense, a bombar nisto. Nightfall scares all of them equally. Ao que parece. Good night and good luck. Eu tenho uma t-shirt do primeiro jogo com esta mensagem. Ao que parece, os zombies têm medo das luzes ultravioleta. Portanto, são usadas para afastar, digamos assim, mantê-los à distância. Darkness changes the rules of the world. As the light fails, monsters crawl out of hiding to prey on the poor. Peraí, estamos a viver aqui um momento histórico. Diz lá, Tiago Vicente, tinhas razão. Dei a volta ao Titanfall 2, é espetacular o jogo, não me vou esquecer o gameplay brutal e frenético. Eu disse, Tiago Vicente, dei-te um sermão a semana passada. Vês como ficaste de castigo a jogá-lo? E gostaste da história, pelo menos também, que a história também é muito boa, não é só o gameplay. Bom, desde que venha com uma boa história e gameplay, para gráficos já se tem o Horizon Zero Dawn, diz o Senio. Sim, mas eles são muito bons. O primeiro jogo estava muito bom, o Senio. E eles só têm é que não estragar. Eu, às vezes temos que pedir aos estúdios, mas não estraguem. Não estraguem o que estava fixe. Bora. Souls caught outside the safety of UV rays. Hordes of infected pour into the streets like decaying lava. The deadly spawn of 15 years of mutation and evolution. Good. Your only escape? Exploit the city's verticality and flee to the roofs. Though even there, you are never safe from swift and deadly virus. Eu odeio os zombies rápidos. Oh, estão a ver? Ultravioleta, os gajos não gostam. Jesus. Night brings opportunity as well. Nests rife with infected during the day now lie empty. Yeah. To explore them, you must tread carefully. But those brave enough to face the terrors of the night can loot a jackpot. Lá está. Luckily, you have parkour, all the tools you need to survive. Your extraordinary as inspirações Mirror's Edge, não é? To navigate even the most treacherous terrain. On your parkour acrobatics to save your life. But often, you'll have to face your enemies head on. And then you have to be smart, resourceful, and determined. We've worked hard on the essence of our combat, making sure swinging a big weapon is fun, satisfying, and well executed.
But even the most brutal fights can be tactical as well. Shmilies. You have multiple ways to hone your skills toward the gameplay style that suits you best. It's up to you if you focus mostly on mobility and parkour, or aggressive blunt force combat, or a crafty approach where the tools you've created get the job done. Every ability you learn can be a game changer and possibly a new favorite. O homem é cheio de truques, meu, olhem. Muito fixe, muito fixe. Malta, vira um sistema de combate variado, tirar cenas. Acho que o Melee está muito bom. Lembram-se do Condemned? Quem é que jogou Condemned? Um dos primeiros jogos a implementar combate na primeira pessoa. Muito bom. E não são muitos os jogos que nos oferecem, pá, uma boa sensação de swing, das armas, do impacto delas. E mesmo este, o primeiro jogo, fez bastante bem também. Okay. Brutal a transição entre o passado e o presente. Ah, estás a falar do Titanfall. Muito fixe, bora lá. Things move fast and quick in Dying Light 2. Gosto muito também do parkour do jogo. Each move could mean triumph or defeat. Choose your actions and friends carefully. Everything you do in the city can reshape the gameplay environment, yeah, change the course of the narrative, and decide the fate of the city's residents. But most importantly, you decide your own fate as well. Estão a ver? A nossa pulseira aqui estava vermelha e ele estava a dizer, deixa-me só explicar isto. Eu há bocado vi isto integrado numa apresentação com entrevistas aos produtores e eles disseram que havia três níveis de escolhas que os jogadores podiam ter. As escolhas da missão, ou seja, da missão em si, escolhem pequenas coisas que vão alterar o rumo da própria missão. Um segundo nível, que era a nível do destino das personagens, de mudanças drásticas na história no geral. E havia um terceiro anel, que eu agora não me recordo. Portanto, missão, overall. Ah, e acho que transformações na cidade, não tenho a certeza. Ok? Tens o Dying Light para PC, começaste a jogar, mas depois parei, quero ver o retorno do jogo. Foi anunciado hoje também a versão, para não variar, remaster do primeiro jogo, Tiago. Não sei se vai haver upgrade gratuito para quem já tem o jogo. Duvido. Remaster é remaster. Tem mais do que 5 anos, não tens direito à garantia. Portanto, tens que o comprar de novo. Digo eu, não sei. Mas foi anunciado hoje também, portanto, para aquele pessoal que não jogou o primeiro jogo. Eu aconselho muito a jogar. Aliás, eu até nem me importava de trazer um dia aqui em live o primeiro jogo. Se calhar fazemos isto. Ah, grande Tiago Vici. Ah, grande host, amigo. Lembraste. Boa. Siga. Estão a ver? Pulseira vermelha. Stay human. Não sei se haverá alguma transformação em geral. Portanto, 7 de dezembro. 7 de dezembro está aí. Uma edição de colecionador bem fixe, ok? Obviamente, para quem fizer pré-orders, mas pré-orders vocês sabem que eu não apoio as pré-orders de nenhum jogo, mas tem ali um bonequinho, uma série de extras fixe. Gostaram deste Dying Light?